Hoje é mais um dia de trabalho que eu chego em casa cansado, doido para descansar, na minha velha cabana, no meu sertão, na sombra do Imbucajá. Eu chego e abro a porta, entro e fecho a porta e acendo o candeeiro. Pego o terço debaixo do travesseiro e começo a rezar o Pai de Nosso em oração. Depois me deito no colchão e logo quando estou dormindo, amigo, eu estou sentindo o cheiro dos cabras de Lampião, dizendo acorda caboclo para tomar água de coco dos cocos dos meus irmãos, que faz 7 dias que foi lavado e hoje foi enxaguado no riacho do Toró, onde se lava coisa estranha, cobra, cipó, até mesmo a linda aranha da sua querida avó. Se vocês gostaram, compartilhe, por favor. Hoje é mais um dia de trabalho que eu chego em casa cansado, doido para descansar, na minha velha cabana, no meu sertão, na sombra de um imbucajá. Eu chego e abro a porta, entro e fecho a porta, e acendo o candeeiro, pego o terço debaixo do travesseiro e começo a rezar o Pai de Nosso em oração. Depois me deito no colchão e logo quando estou dormindo, amigo, eu estou sentindo o cheiro dos cabras de Lampião, dizendo acorda caboclo para tomar água de coco dos cocos dos meus irmãos, que faz 7 dias que foi lavado, mas hoje foi enxaguado no riacho do Toró, aonde se lava coisa estranha, cobra, cipó, até mesmo a linda aranha da sua querida avó. É ou não é?